todos muito bem-vindos ao canal de vídeo da Oficina S13. Hoje estamos com essa Fiorino 1.4 motor Evo de ano 2015. Já tem vídeo dela no canal aí, uma revisão que nós fizemos em correia dentada, tensor, bomba d'água, regulagem eletrônica e tudo mais aí. O que ela veio para fazer hoje? Ela veio para fazer troca de óleo, filtros, né? E troca do fluido de freio. E desde já agradeço ao Alcione pela confiança, pela paciência, né? Ele me esperou uns dias aí pra gente começar a mexer nela, tava muito cheio aqui. E o que acontece? Ele veio e tava reclamando de uns barulhos, tipo batidinho, né? Essa foi que ficou de fazer a regular de válvula, não fez, certo? E infelizmente não deu pra fazer, e pelo jeito não vai dar pra fazer agora também. Mas eu achei outras coisas nela aqui, certo? Eu quero falar aqui da Soprachic também aqui, uma empresa que vende embalagem e faz reciclagem, certo? E essa Fiorino aqui agora vai ser apelidada de Soprachic 1, né? Porque chegou a filha mais nova agora, só com 11 mil quilômetros, que o óleo dela também, certo? Não vai fazer revisão em concessionária, vai fazer revisão aqui na Oficina S13. Então é essa aí, essa aqui é a Soprachic 1, que é a primeira da empresa, e tem a outra agora. Certo? Eu quero falar dessa empresa também aqui, Soprachic, né? Empresa séria, né? Um compromisso. Eu mesmo adquiro embalagens dela aqui. E para você que é mecânico aí, eles vendem um saco preto para lixo, para 200 litros. Pensa num saco reforçado. Para lixo de oficina, esses trem tudo é ótimo. Tá? Tava olhando aqui nela que ela não tem telefone, né? De contato, eu vou deixar na descrição do vídeo aí. E é isso aí, precisou de embalagem ou reciclagens aí, só para Chico, falar com a Alcione aí, né? E vou deixar o telefone aí no contato, beleza? Eu sei que aqui do estado de Goiás, aqui a rota que faz aqui, tipo aqui, daqui da minha direita aqui, ó, pra cá, né? Vamos aqui pra cá. Até São Luís faz, eu tô em Trindade, vem Santa Bárbara, Claudinápolis, Nazário, Turvânia, Firminópolis e São Luís. Isso aí eu sei que faz até lá. Mas aí eu vou deixar o telefone se quem tiver interesse de adquirir embalagem. Mas vende, eu na verdade eu compro saco de lixo, né? Mas ele vende embalagem para pit dog, para supermercado, para tudo aí. Vou com a embalagem com ele aí, beleza? Então tá feito aí. E é o seguinte, veio aqui, nós fez a troca do fluido de freio, tá aqui já. Óleo e filtros também nós já fez, né? Trocou filtro de óleo, filtro de ar, filtro de combustível. O que acontece? O que eu achei aqui? Eu investigando o barulho aqui, achei calço do motor, né? O coxinho ali tá, como se diz, está socado ali já. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Não der, eu tirar, eu mostro com o novo, certo? Tá passando vibração para a carroceria. E uma surpresa desagradável aqui, né? Percebi que a bomba d'água dela tá ruim, né? Essa bomba d'água, na verdade, foi trocada com 18 mil quilômetros, tem 6 meses que foi trocada. Então ela já tá com aquele barulhinho chato, nojento, sabe? De bomba d'água. Já detectei esse defeito aí. E vamos ter que trocar ela, né? Vamos ter que trocar ela, vamos mudar a marca dela, vou desmontar, vocês vão ver aí. Agora vamos pôr original, certo? Aí no meio desse tempo ainda vamos ter que trocar correia dentada, tensor pode ficar, né? Aditivo também nós vamos aproveitar, porque o aditivo trocou há 6 meses atrás também. E é isso aí. Fico chateado com essa situação aí, porque é uma bomba d'água que era para durar muito mais, durou só isso, né? Mas é isso aí. E vamos desmontar aqui. E a outra novidade é o seguinte. Infelizmente, vídeo agora vai ser feito só com a filmagem da placa, viu? Então tá, já conversei com o Alcione, ele autorizou. Essa aí é só Plastic 1, então tá gravada a placa aí, certo? E vai ser só assim, por quê? Porque com defeito dessa bomba d'água tem 6 meses, né? A garantia é 3, quilometragem 18 mil. Com a filmagem da placa e com a prova, pode ser feito, né? Pode ver que vocês pode até tentar uma garantia, né? E se essa bomba explode, né? Ela estoura e rebenta uma correia. Como é que eu vou provar? Tem nota, tem tudo, mas é 6 meses de garantia. Aí eles podem alegar que foi mal instalado, que foi instalada sem aditivo, né? Que não é correto instalar uma bomba d'água sem aditivo. Então, toda a manutenção aqui agora vai ser filmada a placa. Só tem um pouco de medo, receio, né? De clonagem, essas coisas, mas se assim, na minha opinião, até é uma bobeira, porque a partir do momento que você saiu da garagem, sua cara está andando na rua, essa placa está exposta para todo lado. Então não é uma filmagem aqui de uma manutenção que vai, né, bagunçar isso aí, vai achar um clonador, alguma coisa assim.
Beleza? Então todo carro para fazer vídeo aqui agora vai ter que ser filmado a placa. Se não filmar a placa, não vou fazer porque aí não adianta. Né? Não fica meio... Fica assim meio termo, né? Vamos dizer assim. Beleza? Então é isso aí. Vamos desmontar aqui. Aí vamos trocar o coxim, igual eu já falei. Bomba d'água vamos ter que trocar. O redentada não vai aproveitar, que já tem 18 mil. Né? Se tivesse em torno de 1000 km, só fosse um defeito logo em seguida, eu podia aproveitar ela, mas não vou aproveitar. Eu tirei aqui a correia de acessório ali também para me caçar os barulhos também. Ela está um pouco intrincada, depois eu vou mostrar para vocês, vamos trocar ela também. E é isso aí. Então vamos prosseguir com a manutenção. Para ficar registrado aqui, está com 148 mil km, 569. E hoje é dia 11 de março de 2019. Beleza? Então vamos começar a manutenção aí. Que é o seguinte, ferramenta de fasagem já no local. Tá aí, ó. Certo? Lá embaixo, lá, ó. Tá no local já, o brequinho já tá na posição certa. E aqui em cima aqui também já tá a outra, né, que trava o comando, tudo certinho. Motor, igual eu mostrei da última vez, limpinho, né? Faz as trocas de óleo regularmente, tá tudo limpo, 140 e poucos mil quilômetros aí, né? Não tem nenhum sinal de verniz aí, tá muito bom, né? Então é isso aí, já podemos remover a correia com segurança agora. É o seguinte, aí tá a bomba d'água, ó. E ela com 18 mil quilômetros já tá pegando giro, não tá segurando nada, ó. Eu não sei se eu vou conseguir simular o barulho, que o barulho mais forte dava quando esquentava, certo? Deixa eu tentar aqui, não tenho certeza que vai dar certo não, mas vamos ver. Tem uma folga aqui já, certo? Então, ó, parecendo bomba velha mesmo, ó, certo? Então é isso aí, vamos remover ela aí, já está removida a polia aqui do comando, tensor, vamos dar uma lavadinha aí de novo, porque eu achei que não ia precisar, mas toda vez que tira essa polia aqui tem que vazar um pouquinho de óleo, então vamos dar uma geralzinha de novo. Que é o seguinte, bomba d'água tá na mão, tá aí, né? É só 6 meses de uso e foi rodado 18 mil quilômetros ela só, né? Bem novinha, certo? Ela deu uma folga aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Ó. Você vai pegar o barulho pela câmera, né? Ela vai esfriando, ela vai diminuindo. Ela tava dando barulho, né, quando esquentava, certo? Vazou no dreno aqui. E a marca da criança aí, beleza? Então, essa aqui eu espero que acredito que essa marca não entra aqui mais não, né? Só se for no caso de urgência, qual foi esse aqui, que só tinha essa no mercado aqui, na cidade. Só tinha essa, não tinha outra marca, então o carro precisa trabalhar. Felizmente a gente optou por ela aí e teve esse prejuízo aí, né? Então é isso aí, agora vai entrar essa aqui, ó. Vetore, né? Ó, ver se eu consigo pegar aqui dentro dela. Vetore. Engraçado que tem um símbolo, ela tem um selo aqui do lado, né? E ela tem um símbolo raspado nela aqui, ó. Sabe o que tava raspado ali, hein? Hein? Alguém sabe? Pois é. Então agora vai entrar uma Vetore, original Fiat, né? Agora tem tudo para funcionar bem, ficar tudo certo. Ficar top, né? Belezinha. Vedaçãozinha dela de plástico. De plástico, de borracha. Beleza? Então é isso aí. Aí vai entrar a correinha de acessório, vai entrar Gates. E a dentada vai entrar Daico. A correia dentada vai ser trocada, tá com 18 mil quilômetros aquela. Essa aqui, cadê? Vou pegar aqui para vocês verem. Ela não é uma correia velha, entendeu? Só que pela especificação técnica, a partir de 1000 km não é para reaproveitar. Então vamos seguir, né, a especificação técnica. Aí vai entrar a Daico, a mesma que estava. Tensor nós vamos aproveitar. E é isso aí. O coxinho está aqui, o novo. Vou essa bomba para cá. Isso. O coxinho está aqui, o novo. Vai entrar um Sampel, tá? Ó. É o que nós achou também. Certo? Não encontrou outra marca, não encontrou original, não encontrou nada. Só Sampel mesmo.
E esse aqui é o velho que tava. A diferencinha tá bem nítida, né? Bem visível, né? Olha lá. Ele socou para baixo aqui, ó. E fica passando vibração para a carroceria do carro. O motor passa vibração através desse coxinho aqui. Olha o outro novo. A altura dele, né? Bem diferente. Espero que dure bastante tempo, né? Só que isso aqui é uma peça mais tranquila, né? Não é igual uma bomba d'água que pode arrebentar aí e estourar o motor, né? Apesar do prejuízo todo que a gente tá tendo aqui, né? Ainda foi, tem que dar graças a Deus ainda, porque se essa bomba aqui rebenta aí, rebenta uma correia aí, vai um cabeçote, né? Rebenta umas válvulas de um cabeçote, até mesmo o motor, né? Cara, é muito pior, mas tá bom. Então vamos prosseguir com a montagem então. Então aqui é o seguinte, correia dentada já está no lugar, bomba d'água também está lá, ferramenta de fasagem está lá embaixo, né? No lugar certo. A de cima está aqui, ó. Já dei as voltas no motor, certo? Dei 2 voltas aí, ó. Belezinha. Tá fasadinho. Já foi dado o torque aqui já. A porca de dentro aqui da polia é 80 N, tá falando no manual ali. Essa tampinha é 30, tá? Tensor é 25. Então é isso aí. O que eu ia falar? A marca Daico tá para baixo, mas logo nós viramos ela aqui. Vou tirar essa ferramenta agora, começar a montar. Beleza? Então é isso aí. Vamos prosseguir. Eu tava esquecendo de mostrar o ponto do tensor aqui, ó. Se pelo espelho eu consigo mostrar melhor. Ó. Beleza? Ali aquele piquinho ali, ó. Aquele dentinho ali. Ele é um dentinho de fora e um de dentro. Você tem que encontrar. Beleza? Então tá tensionado aí. Certo? A gente usa essa ferramenta aqui para tensionar, né? Mesmo do motor Fire. Certo? Então é isso aí. Então vamos prosseguir. Então é isso aí. Correia montada, suporte montado. Coxinho ou calço, não sei como é que fala. Correia de acessório novinha também lá embaixo. Tudo arrumadinho aí. Agora vamos colocar a tampa aqui, vamos reaproveitar junto, porque daqui uns dias vai ter que fazer a regulagem de válvula aqui. Mas a junta é nova, né? Não tá muito ressecada nem nada, vamos aproveitar ela de novo. E fazer uma limpeza nesse TBI aqui, né? Bem sujinho. Depois vamos entrar com o aparelho, resetar ele. E é isso aí. Então vamos montar a tampa aqui logo, já montar né, as coisas, encaixar o suporte aqui. Suporte não, plugar os fios, né? Onde tem necessidade aqui. E vamos fazer uma limpeza de arrefecimento de novo aqui, tirar esse aditivo que está aqui. Não sei o que aconteceu, que esse aditivo praticamente sumiu, raliou, mudou a cor. Não sei se teve vazamento em algum momento aqui e foi completando água e consertou para lá, não sei. Até perguntar para o Alcione essa questão. Se ficar mais na mão de funcionário, né, eu não sei o que pode ter acontecido aqui. Esse aditivo raliou, foi colocado há 6 meses atrás e ele simplesmente mudou. Não sei se foi sujeira da bomba d'água, que a bomba d'água foi estragando e corroendo e poluiu ele, não sei. Então, pelo sim, pelo não, vamos pôr um valeu aí. Beleza? Então é isso aí. Então vamos prosseguindo. Então é isso aí. O TBI aqui já está limpo. Certo? Todo TBI que eu mexo, que eu limpo aqui, eu tiro fora. Os que eu tirei fora, já limpei, tá vendo? Tudo limpinho por fora, tudo bonitinho. Eu não gosto de ter negócio de estar limpando o TBI funcionando. Também que eu trabalho sozinho, como é que eu vou acelerar isso aqui, né? Não tem jeito. Então é isso aí. Já deu uma funcionadinha nele, já funcionou aqui, sem fazer reset mesmo, só para ver se ia dar tudo certo. Correr para o lugar certo, ó, Daico e tal. Lá de baixo é a Gates, beleza. Mas amanhã cedo eu já vou fazer o reset, tá com o aparelho, fazer os resets necessários, para a ferramenta aqui para fazer a limpeza, que é para pó aditivo. Beleza? Já está de noite já, mal. Escureceu já, então vamos encerrar por hoje. Bom dia a todos. Já amanheceu aqui, tá lá. Então vamos lá. Vamos fazer os resets aqui. Eu estou com o aparelho conectado aqui. Então vamos fazer os resets dos parâmetros autoadaptativos. Então, vamos lá. Tá aí. Resetado. Vamos fazer o reset do corpo da borboleta. Ó.
Beleza, tudo certo. Então é isso aí. Vamos funcionar ele, pôr a ferramenta para tocar essa água e seguir com a manutenção. Que é o seguinte, aqui vai ser o último enxágue, certo? Tá saindo bem limpinho, ó. Beleza? Na verdade é só para tirar o restante aí que tinha aqui, né? Só um enxágue mesmo. Não tinha sujeira, não tinha nada. Beleza? É isso aí. E aqui vai entrar o aditivo Valeo. Tá ali, ó. Passado aqui. Beleza? Vai entrar aí, vai ficar filé. Aqui o motor já tá funcionando também, ó. Certinho. Não tinha mostrado ainda, né? Isso aí. Novinho, ficou arrumadinho. Sem aquele chiadinho de bomba d'água, né? Chiar um pouquinho sempre chia mesmo, essas bombas d'água dos motor Fiat, né? Mas daqui pro jeito que tava muito. Do jeito que tava não podia ficar não. Depois tiramos a bomba, constatou a folga, né? Então é isso aí. Agora vai ficar zero. Então aqui dentro da Fiorino é o seguinte. Vamos fazer o reset do sensor de rotação. Beleza? Então tá aqui o procedimento, ó. Liga o motor e aguarde a temperatura alcançar 77 graus. Acelera o motor até atingir o RPM. Mantenha nessa rotação 2 segundos. Repita o procedimento de aceleração, desaceleração até 6.000 RPM por 2 vezes. Então vamos lá. Vamos. Reset realizado com sucesso. Beleza, vamos funcionar aqui para ver se vai gerar a falha, né? Igual tá falando ali. Já tá quente, já até disparou a ventoinha lá já. Então deixa eu voltar aqui o aparelho para ver se vai aparecer a falha. Tem código de erro, sem código de erro, né? Então deixa ele funcionar um pouquinho e ver se vai aparecer. Se aparecer eu já volto aí. Então aí, a luzinha da injeção está acesa. Então vamos tentar fazer o procedimento aqui. Uma vez, né? Acelerei, então vamos de novo. Duas vezes. Tem casos que até 4 vezes tem que fazer, vamos na terceira. Ó, já apagou. Então já foi adaptado. Certinho, se a sua fase de rotação está adaptada agora. Então vamos ver se tem código de erro aqui. Vamos lá, meio código de erro. Sem código de erro. Beleza? Então é isso aí. Tá tudo adaptado aqui. Vamos lá pra frente então. Então tá aí, o motor tá trabalhando, tudo resetado, né? O aditivo já foi colocado o Valeo aí, beleza? O vasinho tá um pouco queimado, mas não tem problema, tá dando pra ver a beleza, né? Isso aqui é importante, porque normalmente no virtual queima o reservatório mesmo, queima o plástico, beleza? Então é isso aí, coxinha no lugar, vibração melhorou demais da conta, né? Depois pôs esse coxinho novo aqui. Depois eu vou ver com ele, se quiser pôr o de lá também, vai um debaixo da bateria aqui, ó, provavelmente tá ruim também. Se eu tiver mais tempo de desmontar essa parte aí, dá uma olhadinha nele, né? A gente desmontar a bateria, o suporte da bateria ali, tudo, pra chegar nele. Beleza? Eu vou desligar o carro aqui e já volto aí. Então é isso aí. A Fiorino só para chique número 1 já tá montada, pronta para rodar, né? Fica garantida agora que vai dar tudo certo essa bomba d'água, é original, né? Agora não tem desculpa, tá com aditivo Valeo. Então é isso aí. O que foi feito por ela? Troca do fluido de freio, troca de óleo e filtros, né? Tem que etiquetar o vidro lá, né? Pôr a data, tudo certinho. Mas é isso aí. Chegamos ao fim dessa manutenção aí. Se gostaram do vídeo, curta, compartilhe nas suas redes sociais. Não é inscrito, se inscreva. Forte abraço para todos com Deus e até o próximo serviço. Valeu! E aí, gostou do nosso vídeo? Então se inscreva no nosso canal, é muito
Simples, é só você vir aqui na aba inscrever-se, clicar nela e do lado aparecerá um sininho. Você clica nele também, agora você receberá todas as nossas notificações dos vídeos que postaremos no YouTube. Temos também a nossa página no Facebook, é só você digitar no canto superior esquerdo Oficina S13 e você já estará na nossa fanpage. Valeu, muito obrigado e até a próxima!